If you're in Rio, which sport do you expect to see the kids playing? Football, right? Well, not always. We're here to show you that the ball doesn't always have to be round. Hi, my name's Dom Caton. I'm a Premiership rugby coach, and I spent the last 3.5 years with the Tri Rugby Project in Brazil. I've been jumping around 5 different favelas here in Rio de Janeiro, teaching rugby's 5 core values that I hope can be life-changing. It's been a real challenge, not just because rugby is a novelty for these football-crazy kids, but also because teaching rugby's core values is never easy anyway. Let's see how far this thing can go. Eu gosto do rugby. Os valores do rugby pode ser aplicado na escola, sim, até na rua mesmo. Uma coisa nova pra gente, aí as regras são bem diferentes daqui. Eu comecei a jogar rugby há 2, 3 semanas e pra mim a experiência foi muito legal. Pra mim, integridade é ser justo, falar a verdade. Quando te perguntarem se for uma mão ou duas, se a bola saiu. Se continuarem fazendo projeto com o rugby, eu jogo. Eu comecei a jogar rugby há 9 meses. Minha vida mudou bastante. Eu melhorei na escola, comecei a ajudar minha mãe. Aí eu aprendi mais a dar valor às coisas. Antes eu era revoltado, xingava todo mundo. Hoje em dia eu não xingo muito, não. Depois que eu comecei a jogar rugby, se tornei um menino educado. Não xingo mais pessoas hoje em dia. Virei um menino bom. Respeito pra mim é respeitar os outros. Respeito minha mãe, meus pais e meus amigos. Porque, vamos supor, você fala comigo, eu não te dou atenção. Eu vou falar contigo, você não vai me dar atenção. Se tem um projeto dentro da comunidade, tem coisa para fazer. Se não tem nada, aí vai ficar chato. Três, dois, um. Agora, os valores do rugby, tá? O solidariedade, o trabalho na equipe. Que é isso, essa coisa, trabalho na equipe? Faz uns 6 ou 5 meses que eu jogo rugby. É um esporte novo que está chegando aqui no Brasil à tona. Eu espero que esse projeto continue na minha vida e na vida dos meus amigos que jogam comigo. A maioria do pessoal já conhece o rugby, está ficando bem conhecido por causa das Olimpíadas de 2016 que está chegando. A solidariedade que eu aprendi no rugby e que eu trouxe para a minha vida foi ajudar o próximo. Trabalhei em equipe, tanto no jogo quanto em casa. Ajudando minha mãe nas coisas, faz mais amizades, ajuda a construir novos relacionamentos com novas pessoas. Ficar o máximo de bem com a vida. Peço a Deus muito que eu consiga uma boa oportunidade para seguir nesse esporte. Morar em favela é meio ruimzinho, porque tem muitas brigas, discussões, tiros para lá e para cá. Mas pela minha família e meus amigos, dá pra morar. Tem muita gente da minha idade fazendo coisas erradas, assim como fumando, bebendo, entrando no tráfico. Mas eu não tenho nada a ver com isso. O projeto, ele faz muito bem para a minha vida, me tirar da rua. Pra mim, a disciplina no rugby é... Você tem que obedecer às regras, senão seu time é punido. A minha vida pessoal foi afetada pelos valores do rugby, assim como a disciplina, porque hoje em dia eu tenho mais educação. Eu já conheci o futebol americano na TV, mas quando eu comecei a jogar rugby, eu achei meio estranho, porque não podia jogar para frente, era só para o lado e para trás. Eu acho já fazendo jiu-jitsu e similar do rugby, é porque tem que ter disciplina, respeito. Tem que amar o esporte. Paixão é um sentimento que vem de dentro de você. Até quando mesmo você está triste assim, aí aquilo que você gosta te anima um pouco assim. Se sentir mais vontade de fazer aquilo que você quer. É bom também ter irmão que joga rugby, que a gente possa um conversar com o outro. Porque isso ia ser sem graça se um só fizesse. Tem interesse de continuar a fazer o rugby. Ah, eu também penso em continuar no rugby, porque o Brasil tem várias histórias em futebol, vôlei, jiu-jitsu.
Mas eu nunca ouvi falar de histórias em rugby. Posso até trazer uma história para o Brasil no rugby. I came to Brazil to teach the kids rugby's values and provide opportunities for social change. But in fact, I found that their values also changed my outlook and perspective on life. This is the spirit of rugby. Tchau,